Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu tô com os olhos assim meio que fechando porque eu tô aqui bem no sol, gente. Estou aqui um sol da tarde, tá um sol bem quente. E daí eu tô assim porque eu tô aqui no meu quintal. Mas no vídeo de hoje eu vou estar gravando um vlog da nossa tarde, né? Se você é novo ou novo por aqui, eu quero já te convidar a se inscrever no nosso canal, deixar muito like nesse vídeo, compartilhar bastante, tá certo? Com outras pessoas também. E também quero te convidar a me seguir lá no meu Instagram, que eu sempre tô postando coisas novas por lá, gente. Eu vou estar deixando o link do meu Instagram aqui embaixo, na descrição desse vídeo, tá certo? E o vídeo de hoje vai ser bem legal, gente, que eu vou estar gravando um vlog da nossa tarde, tá bom? Eu vou mostrar um pouquinho da minha tarde com a minha família pra vocês. Eu vou estar ali fazendo um lanchinho pra nós, né? Pra gente lanchar o lanche da tarde. Eu tô pensando em fazer um bolo pra nós lanchar. E também eu vou fazer o mingau da Isabel, que ela já acordou, né? Do sono da tarde dela. E ela tá com vontade ali de tomar o mingau. Ela tava ali reclamando. Tá, eu vou fazer o mingau dela também. Eu vou fazer um cafezinho pra gente tomar. Então é isso, vem comigo, me acompanha nesse vlog. Eu espero que vocês gostem. Eu acabei, gente, de plantar umas mudinhas de hortelã. Fiz três mudinhas pra ver se pega, né? Porque toda vez que eu planto hortelã, quando começa a pegar, aí morre. Mas dessa vez eu vou ver se dá certo, né? Porque é muito bom ter hortelãs em casa, né? Pra fazer um chá. Hortelã é bom por um bocado de coisa. Então eu plantei hoje de manhã. E tá assim, ó, meio umidozinho já. Aqui ainda, né? Eu molhei bastante, porque aqui tá fazendo muito sol, gente. Sol muito quente. Aí eu molhei bastante pra não ter que morrer a mudinha do hortelã. Aí eu coloquei esses tijolos assim, ó, pra ele ficar bem alto, porque aqui fica bicho, né, andando no quintal, galinha, né. Eu não queria galinha não, mas os vizinhos queriam. Aí fica andando aqui no quintal, aí se tiver aqui assim no chão, né, no baixo, eles acabam comendo, né, a plantinha. A Isabel tá ali, né, brincando com o pai dela. Daqui a pouco vai tomar o mingauzinho dela que eu vou fazer. Aqui na frente de casa o sol já tá bem do outro lado, né? Tá fazendo um pouco a sombra, o sol já tá bem lá. E eles estão aqui.
Então, gente, a massinha do nosso bolo já tá aqui pronta, ó. Eu vou tá assando ela na panela de pressão. Se você não tiver essa, como eu já falei antes, você pode tá assando nessa panela comum de pressão, tá certo? Não tem problema, é o mesmo resultado. Mas eu vou utilizar essa daqui, porque é a que eu tô usando no momento, essa daqui. Essa daqui tá com defeito, né? Ela não tá funcionando a pressão. Então eu vou estar utilizando essa panelinha de pressão para fazer o nosso bolo. É até uma forma de estar aí economizando gás, né, gente? Porque gás tá caro. E daí, fazer um bolinho na panela economiza muito tempo, né, gente? Então, vamos ali assar o nosso bolo. Eu já fiz outras vezes, deu certo. Eu espero que hoje dê certo também. Tá certo? Não é a primeira vez que eu faço, não. Então, gente, esse foi o resultado do nosso bolinho, ó. O que é que vocês acharam? Ficou bonito, né? Agora eu vou cortar aqui. Meu bolo parece pizza. Ó, gente, ficou fofinho, ó. Muito fofinho. Pode fazer que dá super certo, viu? Então, agora a gente vai tomar um cafezinho, né, da tarde. O café eu já fiz ali. Eu acho que eu tô cortando do lado errado. Tá assim primeiro. Deixei errado, na verdade. Vou cortar assim pra depois fazer nas fatias. Ficou bem fofinho mesmo. Ó. Então, gente, esse bolo à panela de pressão é bem prático, né? Economiza o gás e dá super certo. Viu? Então é isso. Eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Um beijo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau pra vocês. Agora eu vou tomar meu cafezinho.